Olá, tudo bem? Aqui é o Rodrigo, do De São Francisco Bar. Queria desejar a vocês, mães, um feliz Dia das Mães, né? Seja um domingo iluminado, né? Mesmo nessa quarentena, eu acho que o que a gente tem que pensar agora é se cuidem, porque vocês são especiais demais, né? Todas as mães do São Paulo, do Brasil, queria desejar que esse dia seja especial, que vocês recebam muito carinho, muito amor, muito afeto e cuidem da saúde, tá? E minha mãe, né, para quem não conhece aqui, é a mamãe do Desan, queria dizer que, poxa, eu te amo muito, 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 muito e a gente está junto, tá? Para o que der e vier. Eu sei que está sendo um momento muito difícil para a gente. Eu sei que o sorriso às vezes some da nossa boca, mas a gente tem que acreditar e acreditar que Deus, né, guarda um negócio especial para a gente, porque a gente construiu isso aqui, tô aqui no Deção. A gente construiu isso daqui junto. E com muita alegria, com muito sorriso. E é como eu sempre te falo, não é um vírus que pode fazer a gente tirar esse sorriso da gente, tá? A gente tem muita gente que apoia a gente, clientes maravilhosos. Nós temos, né, netos maravilhosos. Estou falando de você, porque eu não sou neto, eu não sou avô ainda. É, meus filhos te amam, nossa família te ama e a família de Sam também te ama, tá bom? Então, tenha fé, acredite que a gente vai superar isso se Deus quiser. Acredite em Deus, tenha fé de tudo isso, porque o sorriso não pode sumir, tá bom? Eu te amo muito, aprendi a te admirar muito mais do que eu já te admirava trabalhando junto com você nesse 1 ano e meio. Esse bar aqui, que a gente, né, tanto fala, tanto luta, me fez te admirar muito mais. Tá? Saiba disso. Te amo de coração, feliz Dia das Mães. Eu não vou poder te dar um abraço pela sua segurança. Mas eu sempre estou do teu lado, eu sempre oro e eu queria que esse sentimento que eu tenho pela minha mãe, todos os filhos tenham pela sua mãe, tá bom? Fiquem com Deus, feliz Dia das Mães e vamos junto lutar e vencer essa batalha, tá bom? Todos vocês. Tchau, tchau. Bom domingo e feliz Dia das Mães.